Olá, programa Glamour está no ar. E o assunto de hoje é moda. Afinal de contas, encerrou na semana passada o maior evento de moda do Brasil. Aliás, o maior evento de moda da América do Sul. São Paulo Fashion Week comemorou 20 anos e nós do programa Glamour fomos, então, prestigiar, conhecer esse badalado evento. E o programa de hoje conta então com a presença de alguns convidados muito especiais que vão também me ajudar aqui nos comentários, porque afinal de contas todo mundo gosta de moda. E você é meu convidado especial para este programa então, São Paulo Fashion Week 20 anos.
patient to show me your love below. Living in lust like you just want to see. Come a bit closer. Here, take a peek. Make my pussy say. Make my pussy say. O assunto, então, do programa Glamour de hoje é um arraso, é moda, é São Paulo Fashion Week. Nós, do programa Glamour, fomos até São Paulo, então, para acompanhar esta festa elegante, charmosa, fashionista. Sabe que este convite surgiu através de uma grande amiga e telespectadora do programa Glamour? Então,
É isso mesmo, através da nossa amiga, a doutora endocrinologista Mari Cassol, que nos oportunizou, então, irmos até São Paulo conhecer essa grande festa. Você, Mari, que não é a primeira vez que vai, a gente quer te agradecer e já saber de antemão, conta para quem está nos assistindo como é o São Paulo Fashion Week, qual é a tua impressão do ano passado para esse, o que mais te chamou a atenção? Fala um pouquinho, então, desses 20 anos de moda. Bom, Thaís, eu sempre fui apaixonada por moda, né? São coisas, algumas coisas, saúde, moda, exercício, boa alimentação, são coisas que me apaixonam mesmo. E, assim, o ano passado realmente foi diferente, o evento foi num outro local, né? Foi no Parque Vila Lobos, e esse ano voltou para a Bienal, que foi realmente, o tema era do princípio ao início. Então, é mais ou menos uma volta ao princípio dos desfiles. Então, lá é que iniciou, na verdade, o Fashion Week, e esse ano voltou para lá, que é um local até bem interessante, eu achei que mais legal do que o local do ano passado. E as tendências, a gente vai falar agora um pouco, né, são bem variadas, né, Thaís, em relação aos diversos estilistas, né, a gente pode notar que não existe uma tendência única, né, ela varia bastante, então a gente vai ter bastante para conversar hoje. Com certeza. E quem disse, né, Mari, que uma médica também não gosta de moda, né? Quem disse que uma advogada não gosta de moda, uma nutricionista? Todas as mulheres sempre gostam de dar um pitaco. Mas agora, minha outra convidada especial, ela trabalha com moda, é a Anne Baggio, que é coordenadora do curso de vestuário do SEDUP. Anne, você já está um pouco acostumada, né, com passarelas, promove o SEDUP Fashion Day, que é um evento grandioso para nível Chapecó. Eu sou sincera em dizer que realmente é o melhor evento de moda que eu já participei. Então, eu quero que tu me conte um pouquinho, assim, ó, como é que tu estás vendo a moda para o próximo inverno, já que hoje o assunto é o inverno 2016, né? A gente vê que a tendência não é, como a doutora comentou, a tendência ela não é somente algo que temos que seguir aquilo que está no auge. Mas a gente vê no sentido assim, que tudo que foi um dia volta a ser moda novamente. Então a gente vê aí que na década de 90, 80, 70, está se voltando bastante o que se usava na década de 80, muito lurex, muitas calças cropped, calças saias, que são as pantalonas hoje que a gente chama, mas antigamente se chamava as calças saias, e aí a gente vem com essa tendência bem no auge, e a tendência de inverno 2016 é o que está se vendo bastante na questão mais artesanal, uma coisa mais grosseira, no sentido de peças mais rústicas do que um tecido mais leve, né? É nesse sentido que a gente vê e que o Brasil hoje, o mundo todo, está buscando essa tendência para as pessoas se adequarem no momento. E quem pensou que nós vamos aqui só comentar looks femininos se enganou redondamente. Afinal de contas, os homens também têm que estar vestidos, né, Mari? Porque no lado de uma mulher bem vestida, sempre temos que ter um homem bem vestido, né? Com certeza, Thaís. Não, os homens realmente, cada vez mais a gente vê que os homens estão se preocupando com os looks, né? E realmente o Mário é uma pessoa bem indicada para falar do assunto, né, Thaís? Então eu recebo o meu amigo blogueiro Mário Augusto de Lima. Mário, já quero saber de ti, o que tu achou dos looks que passaram na passarela do São Paulo Fashion Week? Tu acha que, de modo geral, eles são usáveis no dia a dia? Eu acho que eles estão passando a ser mais usáveis agora. Antigamente ele era julgado mais como uma tendência, alguma coisa para seguir. Hoje tu já vê que a moda masculina ela tá mais ousada, as pessoas, os homens eles se proporcionam a usar coisas diferentes, eles estão saindo do tradicional. Então ele tá chegando aos pouquinhos e ela tá invadindo os guarda-roupas também e as ruas. Quando tu falava antigamente em look ou tendência, tu via alguma coisa na passarela que tu já pensava jamais vou usar. Hoje tu já vê, não, esse calção de couro não usaria, mas hoje eu usaria. Então a camurça está chegando, o tênis diferenciado, enfim, N tendências que estão chegando e que elas estão vindo para a rua mesmo. Não só na passarela e saindo do tradicional, do jeans tradicional, da sarja tradicional, do sapatinho sapatênis. Então, eu acho que ela está bastante usável agora. Bom, nós separamos alguns looks que o Mário depois vai comentar. Então, chama o marido, chama o filho, porque hoje tem para todos os gostos. Bom, Mari,
os desfiles que nós assistimos, então. Vamos começar por um que eu acho que me surpreendeu, eu não conhecia a estilista, que é a Raquel Davidovics, né? Que tu achou, assim, de modo geral? São looks, eu achei que, de modo geral, foram looks não foram muito ousados e foram bem versáteis. Então, algo para se usar mesmo no dia a dia. Tu também teve essa impressão? Bom, a grife Uma, da Raquel Davidovics, ela tem essa característica mesmo, minimalista, assim como a Osklen também, sempre bem clean os desfiles. Nesse ano, o que eu observei, assim, algumas tendências que a gente lembra são aquela cor acobreada, meio dourado, né? A gente viu também algumas calças skinny, né? E alguns looks assim, meio soltos, algumas saias também, e mostrando alguns tecidos sintéticos, né? Ela utilizou também. Eu gostei muito justamente por esses tecidos. São chamativos, né, Anne? Tu acha que pega, que as pessoas vão investir numa peça, porque é um dourado chamativo, é um prato chamativo. Tu acha que as pessoas são têm um pouco de receio de comprar uma jaqueta, por exemplo, nesse tecido que é bem assim, vamos dizer, chama atenção? Olha, hoje a gente pode dizer que as pessoas não têm mais esse medo de comprar uma peça para estar usando. Né? Não pensa mais assim, eu vou usar uma única vez. Compra pelo fato do quê? Talvez não o look inteiro, mas sim, talvez a bolsa, ou a blusa, ou a saia, ou até mesmo a bota, que foi também trabalhada em outros looks que a gente viu anteriormente. Então, essa parte sintética é uma coisa assim que está se voltando muito para isso. Por quê? Porque a gente quer trabalhar com a parte mais... não trabalhando com o couro em si, pelo fato de nós estar trabalhando com a sustentabilidade, toda essa questão. Mas as pessoas hoje, eu acredito que nada mais do que justo, e as pessoas que seguem moda, não totalmente seguem, mas que adotam a moda e gostam de moda, vão aderir, provavelmente. Não talvez um look inteiro, talvez um acessório, uma bolsa, enfim. Eu acho que nesse sentido. Agora, então, vamos começar os comentários sobre os looks masculinos. Mário, eu começo com um look bem ousado do estilista João Pimenta. Tu acha que essa moda vai pegar do floral? Eu só não acho que ela vai pegar como ela já pegou, na verdade, né? Se tu for analisar as coleções, desde loja de departamento também, tu vai encontrar bastante floral. Desde calça, blazer, camisa, nós até estávamos comentando antes, eu via já até meia floral. E ela já vem bem forte nesse verão, como no verão passado veio as frutas, esse verão entram as flores. E ela vai seguir para o inverno, com certeza, em N coleções que eu já vi, ela está presente. Agora um look da Elos, um look mais despojado, mais esportista, bem assim, normal, até chique, vamos dizer assim. Ela segue um pouco o ritmo tradicional também, os tricôs, moletom, o sneaker, que vem em alta, o couro, que está começando a fazer parte das coleções masculinas também, o sintético, né? Mas que antes tu não via, porque era falado mais como um tecido feminino, ou algo do gênero, e ele já está sendo incorporado também nas coleções masculinas. Bom, agora um look mais normal, vamos dizer assim, bem alinhado, blazer. Mas a calça tem um detalhe todo especial, queria que tu comentasse, então. Então, o blazer, ele é o tradicional masculino, né? Ele faz parte, tu consegue usar ele desde o casual até eventos sociais e tudo mais. E a calça, a gente pode dizer que ela deu uma encurtadinha, né? A calça cap, ela chega na coleção masculina também, e ela vem justamente para mostrar a canela mesmo, ou até mesmo as meias coloridas, que o pessoal vai usar bastante com sapatos, que é para chamar atenção mesmo. E para dar um diferencial também, para sair daquele blazer, daquele alinhado tradicional, que na verdade já está todo mundo um pouco cansado, né? Como a gente sempre comentava, a mulher, ela muda o look, ela muda a tendência, e o homem, ele fica preso naquele blazer, camisa, calça. Então ela chega para dar uma quebrada também. Bom, depois, Mário, tu comenta outros looks. Vamos voltar aos looks femininos, né? Porque, querendo ou não, os looks femininos são sempre em maior quantidade e os que chamam mais atenção. Apartamento 03, Mário, tu já acompanhaste o ano passado no São Paulo Fashion Week essa grife e este ano novamente. Quero que tu comente um pouquinho, então, da tendência. Parece que buscou fora a tendência, baseado em Londres, Orlando. O que tu achou do desfile do apartamento 03?
Bom, eu sou fã dessa grife. Eu acho que é uma grife que faz parte de um grupo, né? João Pimenta, Patrícia Bonaldi e então e Apartamento 03. O que a gente pode ver é que é uma grife bastante glamurosa. Então, os looks são bem glamurosos. Eles, nesse ano, o que a gente pode verificar, assim, que eles utilizaram tecidos mais requintados, eles utilizaram ainda bordados, que também é uma característica da Patrícia Bonaldi, né, os bordados. Utilizaram os brocados, também casacos de brocado, fazendo conjunto com calças. As calças realmente mais curtas, né, o que a gente pode ver que é uma tendência muito forte, né, Mário, que a gente viu no masculino agora. E no feminino também, muito marcante essa tendência. E as cores, eu adoro o azul petróleo. E o ano passado eu vi que tinham looks no inverno, para o inverno 2015. E eles colocaram novamente o azul petróleo na coleção. Também colocaram algumas estampas, né? Eles variam um pouquinho as cores, mas são cores escuras, o verde escuro, tem alguns pretos, mas assim, tende a looks mais inteiros de uma cor só, né? Eles colocam calças ou alguns, como se fosse um blazer, um casaco compridão, né? Que a gente pode ver também. Mas realmente bem, bem interessante. Foi um dos desfiles realmente que eu mais gostei. Outra coisa que não aparece tanto no desfile, mas que nos looks mais normais, comerciais, digamos, da marca, a gente vê o xadrez, né, e as listras. Inclusive no look da Camila Coelho, né, a blogueira, né, famosérrima, ela estava com um vestido no dia do desfile, ela estava assistindo o desfile com um look, um xadrez, né, um vestido preto xadrez, bem, bem interessante também, que é do Apartamento 03. Anne, eu estou vendo aqui os conjuntinhos, né, que já vieram, acho que da estação passada, permanecem, né, a parte de cima igual a parte de baixo. Tu gosta desse look, assim, eu sou suspeita a falar que eu adoro os conjuntinhos, né, já vem de uma outra época. Tu curte? Olha, eu curto bastante, acho isso elegantérrimo, tá, é uma coisa assim que deixa a pessoa alinhada, tá. Ela pode estar usando tanto saia quanto cropped, quanto calça, quanto blazer, aquele conjunto todo. Uma coisa que agora a gente está vendo bastante é a questão de usar tudo combinando. Então, a questão, eu vou usar vermelho, vamos tentar usar dois tons. Vermelho, todo o conjunto vermelho, a bolsa vermelho com branco, o sapato vermelho com branco, ou enfim, com preto. E eu curto isso bastante. E é uma tendência que já se vê desde o inverno passado e se prolonga agora no inverno de 2016 também. E eu percebo que as pessoas estão apostando nesses looks. Tá? Ou como a Mari Cassol falou, o Apartamento 03, Harry Kovich, outras marcas estão apostando nisso, tá? Como a Lolita, a Coach também fala bastante nessa questão, trabalha com conjuntos bastante nisso. A gente pode ver agora nesse desfile do Fashion Week que teve, trabalhando com bastante jeans. Então é uma coisa assim que antes a gente não se usava um look total jeans. Hoje se usa, tá? Então eu posso usar desde o calçado até o acessório. Então essa questão eu acho super legal e fica chique, né? E é uma coisa que se usava isso na década de 80, que muitas mulheres na década de 80 usavam isso e se prolongou na década de 90, quando aí então surgiu Gisele Bündchen, né? Que nas passarelas, que foi uma das que se revelou e é uma das nossas top model do Brasil mais conceituadas, que agora infelizmente não está mais nas passarelas, mas continua então fazendo todo o processo de moda e tudo mais da Coach. E eu acho isso muito, muito legal e eu acho que vai acontecer nesse inverno que as pessoas vão usar muito essa questão de looks combinando e a questão de conjunto, né? Então, acho que é legal isso. E as pessoas vão aderir. Legal, então, fica a dica aí. Pode apostar no conjunto, que não vai errar. Você também não vai errar se continuar conosco. Nosso programa está cheinho ainda de comentários. Muitos looks bafônicos do São Paulo Fashion Week, 20 anos. Então, não sai daí que o programa Glamour volta já. Estamos de volta com o programa Glamour, especial de São Paulo Fashion Week. E a noite de hoje está cheia de convidados especiais. Hoje eu recebo Anne Baggio, que é coordenadora do curso de vestuário do SEDUP.
a médica endocrinologista doutora Mari Cassol e o blogueiro Mário Augusto de Lima, que são o time que está comentando, né, os looks bafônicos que passaram pela passarela do São Paulo Fashion Week. Alguns bafônicos, outros nem tantos, mas todos realmente muito bonitos. Agora, particularmente, vamos falar de uma estilista que eu acho que é a mais glamourosa. Na nossa opinião, Mari, a que mais nos ganhou, né? A que gostamos mais, que é Patrícia Bonaldi. Puro luxo esta coleção, né? Ah, eu sou suspeita também para falar, eu sempre gostei. E ela tem uma particularidade, assim, os looks são muito trabalhados. Né? A característica, o carro-chefe da Patti Bo são os bordados. Então, são vestidos todos muito trabalhados, muito artesanais. E esse ano ela adotou a tendência viking, nômade, então aquela um pouco mais grosseiro. Foi inspirado no tweed, ela comentou inclusive que ela estava vendo um pedaço de tweed e ficou olhando o que ela poderia fazer com aquilo ali, e ela foi pensando e acabou gerando essa coleção, já com tranças, com franjas, com os bordados, mas utilizando tecidos mais rústicos, né, e essa tendência mais rústica, né, e ficou realmente linda a coleção. Né? Muitas cordas, né, mas eu queria que tu me falasse especialmente daquele look, aquele vestido preto todo de pena. Então, a pena foi a outra coisa que ela comentou. Quem for ler sobre a estilista, ela disse que ela tinha o tweed e uma pena. E aí ela pensou, o que eu vou fazer com isso? E tanto que surgiu esse look, esse preto, que realmente é todo com penas, né? Que levou, não sei, não lembro agora, mas vários dias, mais de um mês até para ser montado, né? São todos muito elaborados os vestidos, mas realmente incrível a peça, né? Essa preta, mas é quase uma obra de arte, assim. Inclusive, cogita-se que está em torno de R$20 mil essa peça, porque realmente muito linda. E realmente, teve peças que levaram até 90 dias para ficarem prontas, porque realmente eram muito trabalhadas. Anne, você que trabalha então na área da moda, o que eu mais gostei foram as franjas. As franjas que até então estavam em alta em calçados, bolsas, agora vieram então com tudo nas roupas. Eu amei, tu gosta dessa tendência? Adoro franja. Sou apaixonada por franja, tanto no couro, quanto no sintético, quanto no camurça, que vai vir muito forte agora na tendência de inverno. A gente pode ver ali no segundo look da Patti Bo, que ele trabalha com o tweed e com as franjas. Como ela falou anteriormente, o tweed, o que que é? O tweed, ele já vem com essa questão desde 1920, tá? Quando o Chanel começou com essa questão do tweed, e aí então ela começou com algumas coisas de franja. Então quer dizer que o quê? Ela está resgatando momentos da época e trazendo, claro, com essa questão dos nômades, que ela foi, que ela viu a pena e a questão do tweed e transformou isso. Como tu me perguntou, as franjas hoje é uma tendência muito forte, não só em calçados, como tu falou, calçados e bolsas que a gente via, mas também a gente está vendo o quê? Acessórios, saias, que as saias estão vindo de curta a longo, tá? Então elas estão vindo bem forte, nas cores mais terrosos, tá? Não muito preto, mais terroso, para mostrar realmente aquela questão mais grosseira, aquela coisa mais nômade, mais artesanal. E aí eu digo que não só nesse inverno que passou, mas eu acredito que vai se prolongar mais uns 2 anos essa questão de franjas, porque a gente já se vê isso desde 2013 nos calçados. E eu acredito que até 2017, por aí, a gente vai ainda conseguir conseguir controlar e ver se essa questão de franjas na tendência, na questão de looks, a gente vai poder reutilizar elementos e roupas que a gente já tinha e aí, então, formar looks novos para a tendência de agora. E sem falar que a franja dá todo um balanço, né, Mari? A gente percebia as modelos, aquele balanço charmoso que as franjas dão. Bom, Mário, falando em moda feminina, né, que tu também é um apreciador, porque como tu tem um blog, tu tem que estar falando também dos looks femininos. Até agora, o que te chamou mais atenção em relação aos looks femininos?
Eu acho que eles estão bem mais ousados também. Eles tá voltando bastante as tendências dos anos 80. Como foi comentado, o jeans, tanto na moda masculina quanto na feminina, ele está em alta, ele vai continuar em alta e ele fica muito chique. Eu acho que tu consegue adaptar ele para qualquer situação. Que antigamente o jeans ele era uma coisa mais dia a dia, nesse sentido. E nesse sentido de vestidos e bordados, as franjas também, eu acho que, na verdade, todo mundo que aprecia a moda é um pouco apaixonado, né? Ela desenha o corpo da mulher no caminhar, ela dá um balanço, ela deixa a pessoa elegante. E eu acho que é uma tendência fantástica que vai ser bastante utilizada e que vai chegar, com certeza, no guarda-roupa de todo mundo. Me dei por conta agora que eu estou usando um acessório, uma peça. Olha só, o meu cinto hoje é de corda. Né? É algo que eu já tenho há muito tempo. Mari, tu usaria um cinto, várias cordas amarradas na cintura, como um cinto? Eu acho que, sendo discreto, eu usaria. Né? Eu sou uma pessoa muito discreta, assim. Então, dependendo, né, se fosse uma coisa como o teu, assim, eu usaria. Mari, foi bom tu falar, tu é bem discreta mesmo. O que que tu preza na hora de adquirir uma roupa? É o design? É a qualidade? É por ser uma roupa que vai te deixar mais elegante ou que você vai utilizar mais vezes? O que que tu leva em consideração? Olha, Thaís, o corte realmente é tudo numa roupa, né? Tu vestir, tu sentir que aquilo ali ficou bem vestiu, né? É bem cortada. O tecido realmente também é outra coisa importantíssima, né? Um tecido de qualidade, como a gente estava comentando agora, os brocados, o tweed, tecidos diferentes. Inverno, para mim, é época de um tecido mais grossinho. Eu não consigo me adaptar com coisas muito esvoaçantes no inverno, principalmente porque a gente mora aqui no sul mesmo, né? Então, e as cores realmente são, eu prezo mais, particularmente eu gosto mais do liso e algum detalhezinho estampado mais discreto também. Agora com a tendência atual, agora mais anos 70 do verão, né, com o meio retrô, eu adoro, os retrôs pequenininhos, assim, os estampados menores, mas para o inverno eu acho que eu sou mais do liso e poucos detalhes, talvez algum bordado, alguma coisa mais discreta. Anne, você que está no mundo da moda, tu acha que é melhor ter qualidade ou quantidade? E outra questão que sempre, né, se fala, menos é mais ou atualmente mais é mais? Como a gente vê Marco Jacob, ele sempre falava que mais é mais, então ele sempre trabalhava com aquela coisa assim, estampado, colorido, listras e tudo mais. Então, eu particularmente gosto, tá? Tem pessoas que não gostam. Tá? Mas não é para todo mundo que se fica bem. E como tu me fez a primeira pergunta, se é qualidade ou quantidade no guarda-roupa. Hoje as pessoas, como a gente vive num mundo, numa situação diferente, hoje as pessoas procuram o quê? Qualidade naquele produto. Não quer comprar, ter 5 calças de cada cor, mas sim ter 2 de qualidade que eu posso usar com vários looks, que hoje a gente gosta de trabalhar o quê? Geralmente nós que trabalhamos no mundo da moda, a gente monta um look, né? E trabalho que, com o que eu posso usar além de essa calça, eu posso usar com uma camisa branca, mas também posso usar com uma preta, com um chamisê, com um blazer, com uma peça lisa, como a doutora também falou, como o Mário falou ali antes também, essa questão. Então eu vejo assim, que a questão de qualidade é essencial. Hoje nós buscamos qualidade nas roupas, nós não queremos quantidade, e sim qualidade. E a questão do mais e mais, menos e menos, o minimalista é aquela questão do menos e menos, né? Que a gente vê aí alguns estilistas que são japoneses que trabalham com essa questão, né? Mas Marco Jacob, ele trabalha com a questão assim, o mais e mais. Então ele é aquela pessoa, como que eu posso dizer assim, chamativa e cheguei, tô aqui, quero mostrar o que eu sou. Então eu acredito que tem pessoas que gostam disso e que vão aperfeiçoar e adaptar essa tendência no inverno que vai vir. Muito, muito, muito show. Aliás, eu vou me arriscar a dizer que chique mesmo é comprar com consciência, né? Bom senso. Comprar o que realmente vai usar. Não saia daí, o programa Glamour não terminou. Tem muito mais pra você de São Paulo Fashion Week 20 anos.
Só nos resta, então, falar de uma estilista que, particularmente, eu gostei, Mari. Inclusive, estávamos no Loud, onde ela estava também presente. Tiramos foto, muito simpática, mineira, agindo a guerra, que é a estilista, então, da marca Gig Couture. Eu adorei. Colorida, minha cara. O que, que tu achou, Mari, então, dos looks da Gig? A Gig, ela tem essa característica que, como a gente estava falando agora há pouco, mais e mais é mais, né? Ela traz sempre looks coloridos, ela mistura estampas, né, no mesmo look. E eles têm essa, a característica do tricô, né, como a gente pode ver nas fotos. Vários looks com tricô. Esse ano teve alguns looks mais lisos também. O ano passado eram todos, praticamente todos estampados. E como a gente pode ver nas fotos também, o amarelo está bem, bem forte, aparece em vários looks. E eu acho que roxo, né, Thaís? Uhum. Também bem colorido. Então, realmente muda totalmente dos outros que a gente estava comentando agora há pouco. Mas bem interessante, eu gostei bastante. Mas eu quero te fazer uma pergunta, tem que ser sincera. Tu usaria algum desses looks bem coloridos? Eu acho que não as duas peças. Eu usaria uma peça, né? Ou alguns vestidos. Tem uns vestidos curtos que eu usaria também. Vestidos curtos, mas longo estampado eu acho que não. Bom, outra tendência da Gig foi o lurex, Anne. O lurex até um tempo atrás parecia uma coisa, vamos dizer, cafona. Hoje tá na moda? Agora é chique usar lurex? Olha, a gente vê aí, tivemos uma novela, Dance Day, que foi na década de 80 para 90, que se usava muito a meia de lurex, que era a melissa, que no nosso palavreário agora que é a melissa, que antes era a sapatilha de sintético, né? Então as mulheres usavam essas meias de lurex. E agora está se voltando novamente a questão de roupa. De lurex, que é o quê? É uma questão mais... não é tão caro para se trabalhar. Ela é mais barata. Tá? Então, os fios que entram de lurex, que são ou dourado ou prata, que a gente viu antes em algumas imagens que o prata está em alta também, voltando mais para o prata do que para o dourado. A gente vê as pessoas usando mais o dourado. Então, por isso que eles adaptaram essa questão do lurex. O lurex não é cafona agora. Tá? Foi uma época muito cafona, então a gente não usava esses tecidos, se achava brega, no sentido que a gente, nós, no mundo da moda, fala. Mas hoje, particularmente, a gente tá se adaptando novamente a essa tendência do lurex no mundo da moda. Bom, o tempo está curto porque são muitos looks, muitos comentários, mas para encerrar, Mari, a tua participação, também vamos encerrar o programa Glamour com mais um comentário teu, porque eu deixei dois looks... Por último, dois ternos lindíssimos, mas bem diferentes. Um que vai realmente causar e outro, claro, todo alinhado, chiquérrimo. Quero que tu fale essa tendência, você usaria um terno como esse? Sem dúvida. Como todo mundo estava comentando antes, o menos, menos, mais, mais, eu acho que eu tô no mais, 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 né? Porque eu adoro colorido, eu adoro estampa. Sem dúvida, eu usaria várias cores, várias estampas juntos. E o brocado, ele está em alta tanto no feminino quanto no masculino. Os conjuntos de brocado, eles estão incríveis. É uma coisa que tu ainda não acha tanto para comprar, mas sem dúvida eu vou adquirir o meu para o inverno, porque ele vai fazer, vai ser uma peça-chave do meu guarda-roupa. Sem dúvida eu usaria o brocado. E esse outro, né, que é, ele puxa um pouco mais para o blazer tradicional, mas ele é um slim fit. Ele é uma coisa mais alinhada, mais certa. Ele está usando o colorido, né, para fugir daqueles tons normais que geralmente o homem usa, que é o cinza, o bege, o marrom, que acho que isso já literalmente ficou no passado, né? Tá todo mundo querendo chamar um pouco mais de atenção. Mas usaria também, sem dúvida, o conjunto colorido, como eu falei, cor para mim é o que não falta no meu guarda-roupa, né? É difícil tu achar alguma coisa básica. Verdade, afinal de contas, moda é sentir-se bem, né? Em primeiro lugar. Bom, o programa Glamour, tempo está estourado, espero que você tenha adorado essa viagem no mundo da moda, né? São Paulo Fashion Week, 20 anos. Quero agradecer demais aos meus convidados que vieram somar nesta noite, trazer muitas dicas. E fica aí também a dica e a oportunidade. Se você também tiver a oportunidade de ir a São Paulo Fashion Week, com certeza será uma experiência mágica. Um grande beijo e até o próximo Glamour.